Oi, gente linda! Cenário de resenha, vocês já sabem que vem aí produtinho bacana, produtinho testado e ó, aprovado. Bem, quem tem cabelo louro sabe da dificuldade que é manter o brilho, aliás, manter não, que é dar brilho num cabelo claro, né? O cabelo pintado de louro, assim, dificilmente a gente consegue um creme, né? Um produto que realmente dê brilho sem pesar, sem deixar o fio oleoso. Se você quer saber que produto é esse, quer aprender a dar um bom banho de brilho também nos seus fios, já deixa um joinha aí e continua assistindo o vídeo. Olha como é que o cabelo tá opaco. Ó, cabelo louro é muito difícil da gente dar brilho, né? É muito difícil mesmo. O cabelo está brilhoso só aqui em cima, que é de sujeira, de oleosidade, ó. Tá vendo? Ó, mas brilho em si, ó. Brilho, né? Cabelo limpo e brilhoso não tem, é muito difícil. O meu cabelo está extremamente ressecado, né? Eu fiz escova progressiva e fiz reflexo, pintei tudo pro EBSA. Então, assim, tem só 2 semaninhas, né? Que ele sofreu todo esse ataque no mesmo dia. Então, ele tá necessitando muito de uma nutrição boa, de uma hidratação boa e de um brilho que todo cabelo merece, né? Minha ponta tá mega, mega espigada, ó. Até a ponta ele conseguiu dar um brilho, ó. Tá vendo? Gostaram? Ficou muito bom, gente. Ficou muito bom mesmo. O cabelo tá extremamente macio, né? Assim, completamente hidratado. O produtinho que eu usei, ó. Ah, vocês viram aí, ó. Foi esse banho de brilho da Labella Lis. Mais um produtinho Labella Lis super aprovado que eu realmente amei. Ele deixa um brilho, assim, incrível. Eu, então, que tenho cabelo claro, assim. Dificilmente eu noto isso logo depois da aplicação de um creme, né? O creme tem que ser assim muito bom, em especial para dar brilho, que é uma coisa difícil no cabelo louro, né? O cabelo claro ele só começa a ficar brilhoso quando ele tá extremamente oleoso, nojento. Eu adorei, eu espero que vocês tenham gostado também. Não esquece de deixar o joinha para ajudar a mamãezinha aqui, se inscreve aqui no canal e continua acompanhando aí os nossos vídeos, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.